Fala aí, galera, beleza? Aqui o Samuca, estamos aqui no GTA V Assassino de Aluguel e hoje estamos aqui no Galpão do Lester, galera. E ele mandou essas três caminhonetes aqui pra gente poder trabalhar hoje, tá? É uma Ram 2500, uma Chevrolet Colorado e uma Ford Ranger, que é um pouco mais simples, né, galera? Aquela Ford Ranger de entrada. Mano, eu tava pensando em pegar uma Colorado. E eu acho essa caminhonete muito insana. Ela não vende aqui no Brasil, mas é uma caminhonete muito insana. Mas essa Dodge Ram me conquistou, galera. Então vou trabalhar com a Dodge Ram, fechou? Vamos entrando nela aqui. Lembrando, se você for novo no canal, já se inscreva, deixa aquele like aí que ajuda demais. E também ativa o sininho para você receber todas as notificações dos novos vídeos, fechou? Só vamos. Lembrando, tem um canal secundário, se você não for inscrito lá ainda, se inscrevam lá, tá? A gente tá quase batendo 20 mil inscritos. E também agradecer todo mundo que está indo lá pro meu canal secundário, Samuca Plays. Que lá, o meu foco, galera, é trazer jogos de modo história, tá? Então, pra quem curte jogos aí de modo história, tô fazendo direto lá no Samuca Plays, tá bom? Tá rolando série de Dying Light e também de Far Cry 5. Então, se você não for inscrito, se inscreva lá, fechou? Então, vambora, galera. Vou ligar aqui pro Lester. Ele já vai começar a localizar os alvos. Localizou um trato de 4.530. A localização do alvo está a 1 km e 390 metros. Tô pensando aqui, como que eu vou sair daqui, mano? Aqui mesmo, né? Então vambora, galera. Escolhemos aqui a nossa Dodge Ram. Não é Dodge Ram, né? Antigamente era Dodge Ram, agora é só Ram. Então estamos com uma Ram 2.500 aqui, nossa senhora. Entrei na avenida sem olhar para os lados, aí complica mesmo. Vambora, rapaziada. Localização do alvo, mais ou menos ali, perto do posto de gasolina ali, na região da praia. Mais ou menos ali perto, né, rapaziada. Vamos tomar bastante cuidado, porque da última vez aí que a gente trabalhou com o Lester, mano, os alvos do Lester são bastante perigosos, né? Eles são... peguem a gente desprevenido. Na hora que você vai eliminar o alvo, aparece um monte de segurança, aparece polícia. Então, quando a gente está trabalhando com o Lester, é bom ter um pouquinho mais de cuidado. Estamos chegando já, galera. Ai, Chevette, filha da mãe. Quase que eu bato ali no Chevette. Beleza, galera. O nosso alvo aqui, a localização dele era aqui na esquina. Vamos encostar o carro aqui. Parece que localizou, né? Alvo localizado. O nosso alvo, galera, ele está meio que nesse pequeno comércio que tem aqui nessa região. Vamos estacionar o carro ali. Mas tem aquele porém, né? Que eu falei com vocês. Aqui a gente tem que tomar cuidado, galera. Acho que dá pra parar o nosso Dodge Ram aqui. Nossa, eu falo Dodge Ram, mas não é Dodge, é só Ram. Tá mostrando em cima, mano. Será que tá na cobertura? Ah, eu acho que tá aqui em cima, ó. Qual dos dois agora? Tem um cara de chapéu e uma mulher. Os dois estão conversando. É um daqueles dois ali, galera. Na dúvida, mata os dois, né não? Boa. Nossa, mano, na hora que eu mirei ficou vermelho. Na hora que ficou vermelho eu já executei. Bora, vaza, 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 vaza. É que tava fácil, galera. Deu nem polícia, mano. Ih, tava fácil demais. Não deu polícia, ok. Já saí ali da região, pode ligar pro Lester de novo, né? É... ah, mano, você tá zoando, você tá fechando assim. Ó, ralou a minha Ram toda. Filha da mãe só entra na minha frente ali, fechando tudo. Beleza, galera, vamos encostar nossa caminhonete aqui. Ok. Beleza, ligando pro Lester. Alvo localizado bem perto, 680 metros. Primeiro alvo foi bem fácil, né, rapaziada? O nosso alvo, ele tava ali num comércio, tinha pouca gente na rua, mano. Matei o cara, saí vazado. A polícia nem se interessou em resolver esse caso. Na verdade, eu podia até ver se minha polícia tá ativada, porque eu até estranhei, mano. Eu atirei ali. Vamos dar uma olhada, galera? Jogo rápido. Options... não.
a polícia está ativada. Porque às vezes eu desativo a polícia para mexer em alguma coisinha ou outra aqui no GTA V e eu acabo esquecendo de ativar ela novamente, mas está ativada. Realmente a polícia de Los Santos não se interessou em resolver aquele caso ali não. Não era uma pessoa importante, né? Vamos dizer assim, porque a polícia, mano, quando o alvo, galera, é da polícia, é do exército, mano, a polícia faz o fuso E. E esse alvo ali já tá perigoso, tá? De frente a uma delegacia, galera. Alvo localizado. Ah! Caraca, mano, que foi isso, rapaziada? Que foi isso, mano? Não, eu não tive nem reação ali, não. O contrato falido. É lógico que vai fracassar esse contrato. Simplesmente mandar um alvo com uma bomba, mano. Uma granada. Ah, achei pai agora, viu, rapaziada? A gente, todo o vídeo praticamente, eu tô perdendo o carro. No vídeo passado a gente perdeu, né, o nosso Aston Martin. Só que o Aston Martin a gente acabou trabalhando pro Lester, né? Só que a gente acabou perdendo ele. No vídeo de hoje a gente acaba de perder a RAM, mano. RAM 2500. Rapaziada, acabei ligando pro Lester e pedindo pra ele outra RAM 2500, tá? Porque eu queria trabalhar com a RAM 2500, então acabei solicitando ele outra RAM, tá bom? Então vamos pedir outro contrato aqui, mano. Infelizmente nosso carro explodiu, velho. Não dá pra entender. Ok, Lester mandou mais um alvo, 4.550. 800 metros, acho que é no aeroporto, hein? É, perto do aeroporto. Vamos lá. Essa aqui parece que ela tá mais originalzinha. Alvo tá aqui perto, hein? Alvo localizado. Galera, parece que o carro tá no... O nosso alvo, né? Ele tá no Chevette. Deixa eu ver se é o Chevette. Não é o Chevette. Achei que era. É no caminhão. É no caminhão. Ok. Provavelmente, galera, esse caminhão pode estar transportando droga, tá? Porque quando é pra gente eliminar alvos assim, que tá fazendo o transporte de alguma mercadoria... É uma mercadoria ilegal, tá? Ou até uma mercadoria roubada. Vamos seguir ele um pouco. Só pra gente ver a movimentação, pra ver se vai ter seguranças. Eu acho que aquele caminhão ali de trás, ó, tá seguindo ele, tá? Vou fechar a estrada bem aqui na frente, aproveitar que tá um pouco volume de carro. Já vou começar a atirar. Aua, mano! Vai, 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 vai! Nossa senhora, galera! Não, não, não! Vou rodar, mano. Nossa senhora! Chegou uns caras ali. Tô falando que tinha escolta dos caras. Cadê? Pior que eu não tô vendo os caras. Eu acho que aquele carro ali, ó. Pior que não é também. Vai embora, mano. Os caras sumiu, acho que tá lá na avenida de baixo. Eita, poxa, 3 estrelas de polícia, galera. Tinha escolta, por isso que eu queria seguir um pouco o caminhão pra ver essa escolta. Mentira, eu não tô com alta velocidade, não. O problema é esse helicóptero, né, que fica só na cola. Entra aqui dentro. Boa. Aguarda, aguarda, aguarda. Tem esperado esse perdido nesse helicóptero aí. Boa, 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 acelera. Isso. Eu acho que não pega mais não, hein, galera. Esperei a oportunidade veio. Sobe, sobe. Nossa senhora, velho.
O helicóptero não está nos perseguindo mais, né? O principal é dar o pinote no helicóptero. O principal é esse. Ah, agora a polícia... Aí foi sacanagem, né? A polícia simplesmente spawnou na minha frente. A polícia roubou um carro, a polícia tá de carro amarelo ali. A polícia do GTA V, mano. No GTA VI tem que consertar isso, galera. A polícia simplesmente spawnar na minha frente. Eu só acho que tinha que tirar isso. Outra coisa também que seria interessante, né? A gente não ter mais a informação que a polícia está nos perseguindo. Imagina, a gente jogar um GTA V como se fosse um GTA RP. O funcionamento da polícia, a polícia não... Se a gente fugir mesmo, a gente foge. Agora, pra dar fuga, mano, você tem que sair fora da polícia, acelerar em alta velocidade, tentar dar um nega mesmo na polícia. Eu acho que seria bem interessante. Uma polícia que eu acho interessante é a polícia do 171, quando a gente tá dando fuga. Mas vamos lá, deixa eu pedir mais um alvo, né? Alvo eliminado com sucesso, só que esse aqui a polícia embaçou, viu? A polícia ficou na cola, galera. Será que a polícia tava envolvida naquele caminhão? Porque eu estranhei, mano, deu 3 estrelas, galera. Vamos lá. Importante que a gente conseguiu fugir e conseguimos eliminar o alvo. Na rua de cima, esse aqui. Toma cuidado porque essa avenida aqui do GTA V, ela é bem movimentada. Ok, alvo localizado. Alvo localizado aqui na esquina. Eu acho que aquele gordão ali. Esse cara, né, mano? Vou encostar aqui. Aqui. Diga que eu tô mexendo no telefone. Isso aí. Mano, vai ser só um tiro de escopeta. Tô nem aí. Nossa, velho. Bem na nuca. Bora. E o cara tava de sniper. Ô, oh, rapaziada. O cara tava de sniper. E a polícia ainda identificou essa ocorrência como uma tentativa de assalto, velho. Isso foi uma execução. Atirei nas costas, né? Na nuca. Nada de tentativa de assalto não, polícia. Galera, vamos pro posto, porque nosso combustível não vai dar conta, não. Bora. Posto de gasolina tá pertinho, 700 metros. Tomar cuidado com esses cruzamentos aqui. Vamos indo direto. Nossa, não acaba não, gasolina. Tamo chegando, tamo chegando. Acabou, galera. Vai, carro. Ah, mano, eu achei que ia dar pra chegar no posto, hein. Vai, vai, vai. Tem gasolina ainda. Nossa senhora. Vai, meu filho, sai daí, sai, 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 sai. Eu vou conseguir, galera, chegar aqui. O carro tá falhando, mas... Chegamos. Aí. Achei que não ia dar pra abastecer, não. Deixa eu ver se vai apagar a luz aqui do painel. Caraca, mano, apagou. O painel aqui da RAM 2500 tá funcionando certinho, porque acendeu, né, a luzinha ali do combustível. Da hora, mano, achei interessante. Vamos lá. É uns pequenos detalhes bobos, né? Que a gente fica fascinado nos jogos. Tá. O Lester mandou um novo contrato. Esse contrato, ele não tá muito caro. Ele tá de 3.530.
Bom que ele tá perto, né? 790 metros. Localização dele tá lá na região das docas. Bora descer pras docas aqui, onde que fica as embarcações aqui no GTA V, galera. Nossa RAM tá um pouquinho amassada, né? Mas nada demais. Só tá pouca coisa. Bora descer. Já dá uma acelerada, a gente consegue pegar todos os sinais verdes, rapaziada. Nossa, delegacia aqui. Para. Não quero chamar a atenção da polícia agora não, mano. Lembra? Aí dá 3 estrelas de polícia, vira aquela bagunça. Aqui tá com um mod, né, de polícia realista. Então se eu furar o sinal vermelho, perto de... Perto não, né? Se alguma polícia vê eu furando o sinal, aí a polícia vem atrás da gente. Melhor aguardar o semáforo aqui. Bora sinal. Não, na verdade eu vou virar aqui, né, galera? Pra direita, eu acho que eu não preciso esperar esse semáforo abrir, não. Só não vamos abusar aqui da velocidade perto da delegacia. É, só andar devagar, galera. Vambora, agora pode passar. Saímos ali perto da delegacia. E aí, Lester? Cheguei. Alvo localizado, galera. Vou encostar aqui. Acho que dá pra deixar a nossa caminhonete bem aqui. Mano, eu vou colocar em cima aqui do meio-fio. Ai, caraca. Ó, não sobe no meio-fio, não. Sobe. Pronto. Quem é o nosso alvo? Ah, aquele cara ali de blusa rosa. Tem arma com silenciador. Mano, vou arriscar, hein? Alvo... Parece que o alvo tinha proteção da polícia, galera. Tinha um segurança ali. Beleza, sobe. Nossa, a RAM tá um pouco mais pra trás. Nossa, mano. Ah, caraca! Nossa, mano, que isso? Nossa, oh, tô falando, os alvos do Lester, galera, a gente tem que ter o dobro de cuidado. Porque, apesar que os alvos, teoricamente, são fáceis de eliminar, esses guardas que protegem o alvo aqui, quando o alvo é o do Lester, não mostra no minimapa, mano. Qualquer pessoa pode estar disfarçada de segurança. Parado aí, filha da mãe. Nossa, velho, olha isso, mano. Vou ver se consigo pegar esse carro aqui. Nossa, mano. Esse carro aqui não é um carro muito bom, mas vai ter que ser esse carro aqui mesmo. Desce, desce. Desce que é um assalto. Sai, filha da... Ok, rapaziada. Oxe, vai reagir? Vai reagir, moça? Vai reagir? Vai reagir? Melhor você sair vazado. Aí, rapaziada, botei amanhã pra sair voado aqui. Vamos ligar pro Lester? Vamos pedir o nosso último alvo, saideira? Ali avisou, né, que esse carro é roubado, então se a polícia ver a gente com esse carro, ela vai nos abordar. Mas aí a gente tá fuga, né? Porque agora a gente tá desse jeito, galera. Então vambora. 600 metros. Alvo tá aqui na praça, galera. Vamos ver. Alvo localizado. Quem é o nosso alvo? Eu acho que tá dentro daquele Muscle Car ali. Não vou usar pistola, quero nem saber. Quero metralhadora. Essa aqui mesmo. Mano, vou fuzilar esse carro todo aqui agora. Eita, poxa, mano, meu carro. Meu Deus! Como que meu carro não explodiu? Galera, o cara tava com bomba, mano. Era um homem bomba.
Não, por hoje já deu, por hoje já deu. Nossa, a delegacia aqui na frente. Vai direto, vai direto. Bruno, olha a situação com o carro, rapaziada. Eu acho que é a primeira vez que eu vejo o carro assim no GTA V afundado desse jeito. Nossa, esse carro não vai virar não, a roda de trás travou. Mano, eu acho que aqui no Los Santos Customs a gente consegue entrar. Já era, não vai subir não. O que eu vou fazer? Desce. Taca fogo nesse carro aí. Vou colocar uma bomba mesmo. Beleza, explode o carro. Nossa senhora. Parece que tava vindo um helicóptero. Nossa, eu consegui dar fuga no último minuto. Deixa eu sair aqui do esgoto. Eu acho que não vai ter carro parado aqui perto. É, galera, eu acho que vai ser difícil a gente arranjar um carro. Vamos ali pro posto? Mas é isso, eu vou finalizando. Mano, a polícia hoje ficou em cima, viu? E os alvos do Lester são extremamente difíceis, né? Bastante perigosos. Um carrinho vermelho aqui. Nossa, uma Lamborghini, mano. Vou roubar esse carro aqui. Bora, pega, pega, pega logo, pega logo. Olha aí, rapaziada. Lamborghini. Meu Deus do céu. Carro lindo, lindo, lindo. Mas é isso, rapaziada. Eu vou finalizando. Muito obrigado a todo mundo que assistiu o GTA aqui. Pra você que assistiu o GTA aqui, pode deixar nos comentários polícia na cola, beleza? Deixa essa frase aí nos comentários. Nossa, mano, que carro da hora, hein? Olha, galera, que carro lindo. Meu Deus do céu. Mas é isso, gente. Finalizando aqui. Falou e fui!